possible fix on all the side of the capital city. First battalion is on route. Intel gathered by SAS indicates that al Assad may have a Russian warhead. Speed is critical. S teams have been deployed to the area. Force Recon and Wild Muscle Groups have taken out most of the air defenses, but al Assad's ground forces still pose a serious threat. Looks like we're rolling in with a good shot. We get al Assad and this war right here, right now. Lock and load, Marines. Salve, salve, galerinha da Crocs Games, seja bem-vindo ao seu canal. Hoje estamos aqui com mais uma gameplay de Call of Duty. E o que tudo indica aqui é que o Outside aqui tá com uma ogiva russa. Bem, deixa o like aí, galera, se inscreva no canal, ativa o sininho, marca todas as notificações que o bicho vai pegar hoje. E vamos que vamos trazendo esse game aqui, essa história pro top. Bem, primeiro passo aqui, a gente precisa eliminar toda a resistência, né? E averiguar essa questão da ogiva russa. Bem, a gente começa aqui nessa fase, sobrevoando aqui com o helicóptero. E eu tô com a minha armazinha aqui, parceiro, que eu posso atirar nas pessoas lá embaixo, olha que legal, ó. É, cara, bom demais isso aqui. É uma fase tranquila até. É só mandar bala aqui no que se mexer. Principalmente nos soldados que estão aqui escondidinhos lá, eles vêm aqui devagarzinho. E eles têm os RPGs, né? Que são os principais, ó, o Lazarek mandou um míssil no helicóptero, ó. É o que derruba aqui a nossa aeronave. E esse tiro aqui não pode deixar apertado o tempo todo, senão acontece agora. Superaquece, tem que dar uma paradinha, senão o negócio não aguenta. Então vamos devagarzinho aqui, ó. Só destruindo a galera aqui. E a fase foi mais ou menos assim, tranquila. Os inimigos ali por cima. Alguns momentos mais tensos com tanques ali, ó. É, doideira. E fomos seguindo aqui, destruindo o que tinha pelo caminho, ó. Da hora. Esse jogo é um jogaço, tá, galera? Um jogaço. Recomendo, parece um filme mesmo. A sensação de que você está mesmo lá na guerra mesmo, muito bom. E cara, pode observar que realmente a guerra é uma coisa... Não tem lado bom não, parceiro. Aqui não tem quem tá certo e tá errado não, aqui todo mundo é errado. Porque tanta gente que morre... É muito massacre, mano. Olha só, olha a cidade, totalmente destruída, cara. Com um helicóptero aqui sobrevoando e eu mando bala. Aí a gente tem uma hora que a gente dá uma derrapada aqui, ó. Uma aterrissada. E olha só, mano. A gente para aqui. Começa a passar os tanques aqui, mano. Olha só. E mais dois a caminhos. Seguindo o caminho aqui, ó. O tanque vai seguindo. Olha lá, mais dois. Mais três. Bem, agora eu preciso prestar atenção nos marines que estão vindo. Acabar com os inimigos lá, ó. Uma guerra... Cara, uma guerra louca. Você não sabe o que tá acontecendo. E nosso objetivo era averiguar sobre uma possível ogiva nuclear. Aí os tanques chegaram lá, tomaram conta. A gente fez a parte mais difícil. Vamos seguindo um pouco mais. A equipe nossa tava ali com a fumaça verde. E vamos chegando aqui, ó. E tentando a galera aqui, ó, diminuindo aqui. E descemos, cara, descemos. Agora eu precisava ajudar com que auxiliar a entrada da equipe no local. Então vamos nessa, vamos andando agora. Descemos o helicóptero e fomos limpando o caminho aqui pra tentar aqui com que a equipe que vem depois entrar mais fácil aqui. Aí fomos a pé. Ó a galera ali, mano. Ih, cara, é frenético. Frenético. Se toma tiro aqui, você sabe nem da onde, mano. Ali, ó. Ali, ó. Vamos seguindo. Ó, tem um RPG por aqui. Ó lá, ó lá. Vamos mais à frente um pouquinho. Os caras estão ali. Tem hora que os meus amigos estão na frente, eu atiro neles também. Olha lá, olha lá. Ah, demônio. Aqui se fosse verdade, tava morto, né? Esse cara ali, velho, ó. Ih, doido. Passou mais um ali. Segura a bombinha aí, tio. Pokébola. Deixa eu entrar, deixa eu entrar. Ali, ali. Tiro na mão mesmo. Isso, tio. Olha os caras correndo. Caraca, velho. Muito rápido, muito rápido. Passaram ali. Olha lá. Deram a volta. Ou é outro?
Mano, isso aqui é outra volta. Vamos devagarzinho aqui. Vamos olhar aqui. Olha lá, o cara tá esperando já, velho. Caraca, aqui outro aqui. Rapaz, você não tava morto. Bora, vambora, vambora, vamos limpar a área. Safogo, aliados no segundo andar. Aliados no segundo andar. Temos amigos aqui no segundo andar. Vamos lá. Ah, então esses caras estão aqui, ó. Ó lá. Tudo amigo. Como que eles entraram aqui, rapaz? Já desci. Tô seguindo. Nó, velho. Geral chegando lá. Caraca, vai ser tenso saber esse caminho aqui. Vamos não avançar, tá? Vamos não avançar, mas. Como? Que vai? Não para de vir gente, mano. Deixa eu dar uma olhadinha por cima do muro aqui. Aquela espiada. A vizinhança tá cheia, parceiro. Olha lá. Caraca. Você vai olhar por cima do muro. Quase, irmão, quase morre. Na frente, Capitão Crow. Mano. Eu vou ter que ir correndo. Vou ter que ir lá. Olha lá. Já tem gente lá. Eu tenho que limpar aquelas casas ali. Aqui, lazarento. 3, 2, 1, vambora. Eu vou entrar, deixa comigo. Ó, a Pokébola aí. Jogaram de volta. Olha os caras aqui. Caraca, mano. Tem um cara aqui do outro lado, ó. Olha lá. Nossa. Tem que ser rápido, mano. Tem que ser rápido. Você morre, não sabe nem da onde que vem tiro. Não, eu confio muito na minha equipe, porque eu entro num canto. Olha os caras aqui, velho. Caraca. Desce, desce, desce. Tem que limpar essa área aqui, peraí. Vamos devagar. Ó a Pokébola, deixa esse doido. Não, quase morri, mano, quase morri. Jogando no meu pé aqui. Ó, o RPG ali, ó. Esses caras que eu tenho que eliminar. Pronto. Limpo. Tem uma gente lá, ó. Beleza, galera. Pode ir. Avança, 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 avança. Ah, os caras não querem, não. Ô, computador aqui embaixo. Vou deixar aqui, ó. Tem 30 desse aqui, mano. Só achei 5. Vocês não foram ainda, não? Eu vou ter que ir? Ah, não. Eu vou nesse negócio. Ah, viu como eu achei que fosse inimigo. Esse aqui. Esse era inimigo, o outro não era não. Quase matei meu amigo, viu? E aí, galera, o seguinte, chegou nesse ponto aqui que a gente conseguiu atravessar e limpar. Os caras vêm correndo do nada, velho. Não pode dar mole, não. O helicóptero tava do outro lado esperando a gente. Pra gente voltar. E. Voltar pra nossa marca aqui e continuar nossa missão. Pronto. A equipe do CSIS localizou um possível dispositivo nuclear no Palácio de Alçade a oeste. A equipe Neste está a caminho. Até que o dispositivo esteja seguro, todas as forças devem recuar para o leste. Câmbio. Ih! Fomos atingidos, fomos atingidos. Caraca, atingiram o nosso amigo ali, velho. Vai cair. Nossa! Caraca. Estamos caindo. Ih, será que morreram? Ah, não, mano. Caiu no meio da galera ali, ó. Nó. E agora? Vamos ter que ir lá ajudar, será? Deixa eu ver se tem alguém chegando lá. Não. Permissão para iniciar uma busca. Eu tenho... É, a gente vai ter que descer pra ver. Caiu! Isso aqui foi um míssil, cara, que passou aqui. Olha lá, tá lá o helicóptero. Eu tô atirando nele caído. Com gente boa. Opa, tá viva. Ah, piloto cobra tá viva. Aguenta firme aí, tia. Vamos lá buscar você. Bem, então, agora o objetivo é salvar a piloto. Vamos correndo. Esse é o bandido? É o bandido? É o bandido? É o bandido correndo. Achei que era meu amigo do meu lado. Tá ali, ó. Tá ali. Tá viva. Ela tá viva, mano.
Limpa aí, galera. Limpa aí, limpa aí. Nossa senhora. Limpa aí que eu vou pegar, piloto. Vai, vai, vai. Vem. Vai explodir tudo, menino. Vambora. Bora. Tira aí, tira. Limpa aí, pô. Tô carregando a desgrama, mulher. Eita, tomei um tiro na bunda ainda. Ô, desgrameiro. Pronto, tá salvo, minha filha. Tá salvo. Pelo menos por enquanto. Tira aí, ajuda a tirar. Os caras tão vindo. É muito, cara. É muito. Ajuda aí. Jogaram granada aqui, cara. Sobe helicóptero. Rapaz. Quase que mata todo mundo aqui dentro do helicóptero. Vambora. Outro míssil passou comendo ali. Salvo por enquanto. Eita. Porra. Explodiram a bomba. Ah, não. Ei, desgraça. Ele matou geral. Vem. Cai não, desgramado. Cai não. Ih, fui embora. Que foi isso, galera? É, isso é a guerra. Isso é a guerra. Olha lá, galera, ó. Nossa, devastou a cidade a bomba. Olha, acabou com a cidade. Uma bomba nuclear, mano. Isso aí é pequeno porte, tá? Acabou com a cidade inteira. Certa gente morreu, ó. Opa, o nome do sargento tá ali, ó. Paul Jackson. Game over. Sargento Paul Jackson, primeira força, Recon. Opa, voltei aqui pro helicóptero. Nossa, tô podre. Galera, agora eu quero que vocês prestem atenção no que seria a guerra aí, né? Se liga na guerra da Ucrânia aí, ó. Que acontece aí, ó. Imagina uma bomba dessa cair na cidade dessa. Olha. Meu boneco aqui rastejando, vivo, rastejando. Olha a cidade. Olha a cidade, galera. Devastado. Fenomenal. Olha só. Cai nos prédios lá, ó. Ei. Parece até um cenário pós-apocalíptico, né? Mas isso foi uma bomba. Fogo e destroços. E mortes. Corpos no chão. Tem dois ali, ó. Será que é dos nossos amigos? Pô, salvamos a menina. Se tivesse. Aí, ó. Se a gente tivesse parado pra salvar a menina. Não tinha caído ali com a não. Tem um caído aqui, tem um caído ali. Que foi isso, cara? Tudo destruído. Esse tá duro já. Morreu já, filho. Já era. Esse aqui também, ó. Tem ninguém comigo. Opa, tem um ali, ó. Tem um ali com a gente. Ó lá. Olha a bomba, mano. Olha o cogumelo gigante. Eita porra. Sinistro demais. Isso foi a história do sargento Paul Jackson. Aparentemente morto, né? Eles acham, né? Agora vamos ver qual é a nossa próxima missão. O homem é um covarde. Capitão Price, outside, nunca desiste. Existe um abrigo numa... É um abrigo que foi virado por Renato. Entendido, Nikolai. Prepare a equipe, estamos indo para Azerbaijão. Sim, senhor. Ouvi dizer que é adorável nessa época do ano. Bem, o que parece ser aqui é que é um local que está, que teoricamente estariam os nossos soldados lá que foram presos, né? E a gente vai averiguar, procurar por esses locais. Bem, então é o seguinte,
essa missão aqui, já é com a equipe principal do jogo, mostra que a gente tem que limpar algumas áreas. É uma missão, assim, frenética, muito tiroteio, tá? Muito louca essa missão aqui. A gente começa aqui num silêncio danado. Eu posso usar um apoio de helicóptero para poder bombardear os locais, se eu quiser. Né? Mas eu fico pensando, se os caras estão lá dentro, como é que eu vou salvar eles se eles estão lá dentro? Aí você chega aqui, cara, eles estão trocando tiro já. Lá de cima, já viram a gente, já estão trocando tiro. Então, o que tem que fazer? São várias casinhas, né? Eu tenho que ir até essas casas e limpar elas e observar se tem alguém... Pelo que eu entendi, alguém dos soldados que a gente procurou... Oh, caramba, granada. Aqui dentro. Então, eu tenho que olhar casa por casa pra ver se estão aqui. Entendeu? Essa é a parada. Só que assim... Até o momento de eu abrir vantagem aqui, ó. Caraca, é muita gente que vem, ó. Olha só, tá vendo? Ó. É frenético, é constante, é constante. Até o momento de eu conseguir abrir um caminho aqui, não é tão fácil, porque eu tenho que ir atirando, ir devagarzinho, me esqueirando, tentando chegar lá nos caras. Ó, olha aqui, já tá cheio. Olha. Ah, meu Deus do céu. Tem muito. O cara escondido aqui. Então, assim, foi complicado pra gente conseguir... Ó, eu posso chamar aqui que eu falei pra vocês, ó, o apoio, eu vou chamar aqui pra vocês verem. Eita, porra. Granada. Aí o avião vem, mete bala geral ali, nem sei se coloquei no lugar certo, pra dar um suporte. Ó lá. Vai vir ali, vai descer bomba. Ó lá, que da hora. Ó o RPG vindo aqui, ó. Ali, tipo, ele meio que manda um monte de tiro ali e tal, pra poder te dar um tempo pra você... respirar, só que eu não usei, essa vez pra testar o negócio, né, que o cara falou. E aí eu fui tentando limpar as áreas, na moral, devagarzinho aqui, ó, muita gente chegando, cara, muita gente chegando. Aí eu vou mostrar pra vocês o momento de limpeza de cada casinha aqui, porque a missão é um pouco grande, né, então assim, ela demanda tempo, porque a gente fica esperando os momentos corretos pra entrar, vai limpando devagarzinho, vai entrando, vai olhando. E demanda um pouco de tempo. Então eu vou mostrar pra vocês. Ó, é frenético, cara. Frenético. Os caras não param. Vou mostrar pra vocês o momento em que eu entrei nas casas. E olha lá, estouraram já a casa lá em cima lá, ó. E fomos averiguando aqui até conseguir observar todas as casinhas do local aqui. Foi gradativo. Bem, primeira casa que eu limpei foi essa aqui mais acima. Ó, entramos aqui. Aí, ó, quando você entra na casa sempre tem muita gente. O cara rastejando ali, ó. A granada. Jogar na bomba. Tá vendo? Então assim, olha galera. Os caras estão atirando lá por fora, mas estão chegando mais, cara. Então tem que ir entrando nas casas e checando se tem algum refém, alguma coisa. Ó, meu amigo ali dentro já, quase que eu matei ele de novo. Lazarento. Ó. Primeira casa. Ó, tem um tanque ali, galera. Eu posso destruir esse tanque se eu quiser, mas tem um tanque ali, mano. Caraca, tem alguém tirando em mim. Caraca, cadê meus amigos, cara? Caraca, mano, os caras não conseguem nem me dar proteção. Ó, o cara aqui, velho. Caraca, mano. Esse bicho, o que você tá fazendo aqui aí, seu peixe? Eu vou te matar. Ô, bicho, me ajuda. Aqui é um bandido aqui. Ah, você tá de saco. Ah, o outro lá, lazerando lá, com a matei também. Vocês viram isso, cara? Depois reclamam que eu falo mal dos meus soldados. Ô, os caras... Bem, ó. Filho da mãe. Primeira casa aqui limpa. Agora vamos pra próxima casa que eu invadi. Foi aquela lá de baixo. Ó. Cheguei aqui. Os caras lá dentro também, ó. Ó o cara aqui, ó. O cara aqui. Os caras ficam camuflados, mano. Morreu. Ó, tem outro ali. Ai, carai, carai. Olha o cara aqui, mano. Tô me escondido. Aqui outro. Eita porra! Toma aí, Pokémon. Peste ruim. Dá mais um então. Ih, joguei errado. Ô diabo. É, vamos lá. Olha o cara aqui, velho. Olha lá, meu. Rapaz. Meus amigos, me ajuda, me ajuda. Ó, mais uma casinha aqui, ver se tem alguém aqui em cima. Já tem.
Ó, mais uma... Um local limpo com sucesso. Olha a galera chegando lá. É frenético. Não acaba, não acaba. É constante. É tiroteio constante, galera. Tô falando sério. Ó lá. Os caras me cercando a casa já ali, ó. Pronto. A outra casa foi um pouco mais ali na frente. Vamos lá pra ela. Tem um carro velho aqui, ó. Tem uma janela. Tentei pular a janela, mas o boneco não conseguiu pular a janela. Tem um cara ali dentro. Ó lá, tem uma porta do outro lado ali. Ó. Ó lá, ó lá. Esperando. Ó, esperando na janela. Ai, ai. Quero ver jogar porra. Ô, oh, meu filho, acorda, titio. O cara... o cara fechou a porta como se fosse me proteger, coitado. Ai, ai, bicho, esse jogo é muito bom, muito bom, muito bom. Ó, oh, mais uma casa aqui sendo revistada. Ai, ai, bicho, jogo bom demais. Aqui tem que olhar ali embaixo, será? Vamos olhar ali embaixo. Ó, oh, a gente não sabe se é amigo, se é inimigo, entendeu? Isso que é... Cara, isso que é o difícil. Mais um aqui. Tem que limpar a casa mesmo. Mata todo mundo que tá aqui. Toma. Os caras estão invadindo já, ó. Pronto. Mais um prédio limpo. Vamos pro próximo. Esse daqui tem um tanque ali. Eu tive que ficar dando volta aqui pra poder enganar o tanque. Que o tanque atira pesado. Opa, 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 opa. O tanque atira pesado. Ó, tem que entrar aqui dentro e averiguar. Olha lá, galerinha, só esperando ali, ó. Só esperando. Toma aí, pokebola. Ei, delícia. Ah, os caras nem parece que morrem, mano. Calma, com a granada. Mais uma aí. Aí, vamos lá. Ó, mais um prédio limpo. Show de bola. E o outro prédio, o último, né? Que já é um pouco mais à frente da missão. A gente tá procurando aí o cara. Na verdade, a gente tá procurando o cara que deu a ordem de disparar as ogivas, né, cara? Essa é a parada. Aí esse último aqui, ó. Um pouco mais afastado, né? Eu fui chegando próximo aqui e usei a força aérea pra me dar um. Pra me dar uma ajuda aí, porque aqui é um campo aberto, né? Falei, mano, eu vou chamar os caras aí. Chega aí, mano. Me dá uma moral. Botei a mira lá e falei, seja o que Deus quiser. Muita gente lá, ó. Precisamos invadir, precisamos entrar. Esperando o helicóptero vir, cara. Vem, helicóptero. Aí, lá vem eles, lá vem eles. Cara, agora olha o poder desse helicóptero, mano. Olha. Olha o poder desse helicóptero, velho. Bom demais, cara, esse aqui, olha só. Nesse vídeo vocês viram aí o que um ogiva pode causar e quanto que um helicóptero pode ajudar. Olha lá, tá destruindo ali. Tá me ajudando. Parece que não é nada. O cara ali atrás, ó. Lá ainda. Olha lá. Ajudou bastante. Ó, o lazarento aqui, só esperando. O RPG aqui, vamos usar na casinha ali. Desgramira, temos que entrar aqui. Bem, precisa do cara vivo. Ele vai interrogar o cara, precisando dele vivo. Pô, essa arma aqui é difícil. Opa, os caras entraram. Perguntando onde o cara conseguiu a bomba. Pedindo o nome. Eita porra, eita porra. O capitão é ruim. É o telefone dele tocando, ah. Quem é? Ei! Tá, porra! Who was that, sir? Zekaev. Temos um nome, Zekaev.
E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido essa gameplay. No próximo episódio, a gente vai atrás desse Zekaev aí pra saber quem foi que mandou, se foi ele mesmo que mandou essa bomba desgraçada aí, e onde está o nosso capitão, que aparentemente está morto lá, rastejando no meio do nada. Tamo junto, galera. Até a próxima. E fui. Aqui tem gameplay todos os dias. Deixa o like e comentem abaixo aí. Valeu! Doing some wet work. Chernobyl. Christmas for the bad guys. Even a decade later.